Palavras de fé você ouve aqui. Você ouve aqui. Rádio Barroso Mix. Nós vamos conversar hoje sobre desânimo. Alguns momentos da vida, meus amigos, minhas amigas ouvintes, em que a gente acaba ficando desanimado. As coisas não saem como nós queremos. Fracassos afetivos ou financeiros, a falta de perspectivas profissionais ou a saúde que não anda bem. Quando o desânimo se instala, sentimos-nos sem força e tudo parece perder o sentido. A sensação é que nada mais adianta e a vontade é de simplesmente desistir. Mas, ao contrário, devemos lutar para vencer a apatia, buscar a alegria, a autoestima e a paz, ter metas claras e motivação para viver. Devemos focar nossos objetivos espirituais e materiais, a fim de sermos úteis a nós mesmos, a nossa família e a sociedade. Podemos comparar a vida a uma peça de teatro, na qual um representa o seu papel, que pode ser o de ator principal ou de mero coadjuvante. Somos nós que escrevemos a história da nossa vida, dia após dia, quando tomamos nossas decisões e fazemos opções. Quando sentir que o desânimo ameaça tomar conta de você, segure as mãos de Jesus. E numa decisão cheia de fé, lance todas as suas angústias sobre Ele, que se preocupa e cuida de você. Não se apavore com as dificuldades, seja maior que seus problemas. Não desanime, Deus está contigo. Em Romanos capítulo 8, versículo 28, diz: todas as coisas cooperam para o bem daqueles que amam a Deus. Quando estiver atravessando águas profundas e sentir que vai naufragar, não tema. Deus está pronto a ajudá-lo e não quer vê-lo desanimado. O desânimo passageiro é normal. O que não pode é permanecer desanimado por longos períodos. Isso deve ser renunciado, porque traz amargura e abatimento. Não tenhais medo, não te acovardes. Faça o que estiver ao seu alcance para superar a apatia. Procure descobrir as causas e as possíveis soluções para o problema. Confie em Deus. Ele é o Pai e o ama. Preocupa-se com você e quer sua felicidade. Ele está dando sinais de sua presença em nosso meio. Fique atento à ação dele. Renuncie ao desânimo, caminhe confiante e vencerá. Então vamos juntos fazer a oração que diz: Senhor, nesse momento em que me encontro desanimado e sem vontade de seguir adiante, coloco-me na Tua presença e peço que me conduzas pelos caminhos de Jesus para que eu encontre a luz. Em minha vida há tristeza, amargura, há problemas sem fim. Ajuda-me a vencer o desânimo e lutar para encontrar a saída. Vem em meu auxílio e protege-me. Fortalece-me com Teu Espírito Santo, fazendo com que eu reencontre o ânimo e a vontade de seguir confiante, trilhando os caminhos da vida. Que eu vença as dificuldades com alegria e possa em tudo Te louvar e agradecer. Senhor Jesus, esteja diante de mim para guiar-me e muda tudo que não sou capaz, a começar pelo meu coração. Salva-me, Senhor, como salvastes a Pedro, que afundava nas águas do mar. Refrigera minha alma para que eu encontre Tua paz e conduza-me por águas tranquilas. Obrigado, Senhor, por ouvires minha prece. Amém. Vamos juntos dizer o que diz no Salmo 16. Protege-me, ó Deus, em Ti me refugio. Vamos juntos?
Protege-me, ó Deus, a Ti me refugio.